Olá, boa tarde a todos. Foi na harpa a Ana Isabel Dias, que hoje me vai acompanhar a mim, eu chamo Miguel Martins, e à Raquel Nobre Guerra, que diremos poemas nossos. Este espetáculo chama-se A Desorientação da Harpa Roubada. A harpa por motivos óbvios, a desorientação porque eu tenho este livrinho que se chama São Miguel da Desorientação, e roubada porque a Raquel tem um livro que se chama Senhor Roubado. Bem, sem mais delongas, vamos começar por ouvir a Raquel a ler-se. Boa tarde, obrigada por estarem aqui, espero que gostem da sessão. Agradeço também ao Miguel e ao Alexandre Cortês o convite. Vou ler uns quantos textos do Divisão da Alegria, que saiu recentemente pela Tinta da China. Não escolhi propriamente uma ordem particular, mas talvez vá ler aqueles que dedico a amigos e a pessoas de quem gosto, que fazem parte da minha vida. Este chama-se But Je t'aime. Memorizo a tua cara e quase sem respirar corro ao espelho do lavatório para ver se ainda estás lá. Não é o amor, essa criança fatal. Uma graça, imaginar-te numa partida malvada de mim. Gosto de brincar enquanto somos jovens, coroados de flores, metade de ti, metade de mim. Chama-me OVNI bebê, estrela urgente, esfinge, pedacinho de noite por onde entrou uma flor de leite. Chama-me anjo ansteróico com traços de extermínio, arco-íris em fundo, som de garrafas para o chão. Sente o silêncio só das nossas vidas, os nós dos dedos, os meus meios, o meu cansaço, o aborrecimento, a inconveniência do verdadeiro amor. Enquanto não me canso e aborreço, e já vou ficando velha para dizê-lo, cada coisa tem o seu fim, o seu sossego. But je t'aime, mesmo quando não te vejo em mim. Não sou particularmente boa pessoa. Não tenho especial bom gosto. A minha família é como as demais. As coisas muito boas desperdiçam-se em mim. Dentro dos limites do razoável burguês, qualquer coisa me serve. Prefiro conversar com um velejador solitário, um condutor de tanques de guerra, um taxista de Istambul, do que com um pensador da pós-modernidade ou um poeta de palavras astuciosamente enclavinhadas. Mais, prefiro despir uma praia de Manchester a qualquer dessas coisas. Por mim, tudo à minha volta estaria em trânsito constante. Não sou muito competente em nada, a preguiça não ajuda e a pressa inexplicável muito menos. Sou imediatista, materialista e anárgiro. Tenho uma aproximação instrumental aos sonhos e uma abordagem de felibata às coisas práticas. É óbvio que se pode ser volúvel sem ser gelatinoso. Habituei-me a depender dos outros, a contar com eles e a não me considerar sequer em dívida. Ubris sem nêmesis. Tenho todo o tipo de preconceitos. Apoio-me num andaime de suficiências reveladas. A avidez tomou em mim o lugar da razão e da justiça. Demagogia por demagogia, mais vale nenhuma,
e a retórica é uma canseira. É precisa muita objetividade para viver tão enovelado. E é preciso viver muito enovelado para ser tão objetivo. De igual modo, tenho de ter muita saúde para ter tão pouca. A gordura armazenada nas bossas dos camelos, ou um acaso genético, ou um sofá herdado. Ora bem, dito isto, sou dos tipos menos desinteressantes que conheci. Tenho olfato para animar qualquer sala durante meia hora e só não me dão de beber em ambientes daquela miopia empedernidamente fúnebre que se topa à légua pela acne tardia, a pele amarelada, a cara emaciada dos que só têm uma e logo assim, gente que não sabe soldar 2 arames e faz minetes como os gatos bebem leite. À temperatura do sangue. Os poetas de Nova Iorque do início do século impressionam-me pela forma como arrumam a casa e um certo número de cigarros para a cigarreira. Fumo e fogo sempre pagaram companhia aos bons solitários, às crianças do momento. Saem para a rua com os seus raciocínios impecáveis, secos, duros, adequadamente clássicos. Os seus peitos peludos traçados para o frio. Para sair de casa só precisas de uma gota de lua, de um amigo que te desvie do excremento da época, do seu esverdinhado pelo ralo, também de um casaco traçado para a viagem. E como elegantemente pisarias o ar de outra era, fechando os olhos para caminhar com eles, sob o sol por cada artéria respirando como um vinho à temperatura do sangue. Quando digo Nova Iorque, quero dizer os poetas,
de todas as cidades que me acenam afirmativamente com o espírito do lugar de outro tempo onde nasci. Não me identifico com a minha infância. Não me revejo na minha juventude. Não morro de amores pelo rapaz que era há 20 anos. Não quero saber quem sou e, desde já, não me interessa quem possa vir a ser. Contudo, em viver ponho um enorme gosto, um prazer calmo, sem pensamento e sem identidade. Pequenas coisas britânicas, um chá, uma cerveja, um vaso, um tecido, um penhasco de giz, confundem-me a realidade e inebriam-me como um romance antes de adormecer. São entusiasmos partilháveis, cintilações fugazes, amores de beira-gar. Enquanto, com denodo e sem pressa, aguardo a dissipação do mistério maior, o espanto de que as tempestades são o fogo de artifício. Este é dedicado ao Miguel. Recebi a tua mensagem. Há poucos eventos para relato que não exijam experimentação. O jacarandá sobe calmamente, sem pensamento meu ou cuidado. Às vezes tesoura um vento contrariamente ao querer da árvore que olha os seus filhos a um canto e é feliz o seu restolhar. Parece colocar uma questão sobre o rumo. Nem todas as formas de vento são qualidades mentais, confidentes românticos. Tu sabes, as coisas olhadas pelo certo sopro dão uma ilusão de vida. Teclo avulso, um diário sucinto de atividades. A
apanhar os morangos sem magoar a raiz, educar as daninhas ao ritmo de Ian Curtis. Não é jazz, não é vinho, mas imagino a tua tez corada de luz sincera, os teus passeios em família cheios de criançada, que facilmente ensina palavras simples e o seu disfarce. Gosto de ter em ti um amigo que se cumprimenta como nos filmes que tocam a realidade. Hello, stranger. Tão bom ter-te de volta. Há quanto tempo? Oh, parece uma eternidade. Vocês sabem, não vos amo porque não sei amar gente viva. Contudo, quando os vossos hálitos de álcool me resvalam no ombro e sobem as narinas, há nisso um conforto indispensável à manutenção dos serviços mínimos da minha respiração, simultaneamente voraz e dúctil. Então fico-me escutando-vos, ou venho-me pelos poros inviolados, anteriores ao entendimento e à usura, e mantenho-me de pé, ou sentado, ou deitado, ou vivo, ou morto, em qualquer caso com um sorriso estúpido nos lábios e uma pequena incerteza feita de grandes dúvidas a aflorar-me a nuca em forma de guindaste. Nisto, creio, assemelho-me a todos os civis mortos em guerras alheias por inércia própria e bem assim às flores de jarra em casas de velhice e de desânimo. Nunca me achei incapaz de fazer o que não sei, nem capaz do exato contrário disso. Bebi leite a fazer o pino, mas só conseguir vomitar de cada vez que me pediram para recordar os meus amores dúcteis e vorazes. Sou esta coisa, este grão incolor no imenso deserto do animismo planetário. E estou de pé, ou sentado, ou deitado, ou vivo, ou morto.
Cuidar de búfalos. Há muitos dilemas no cuidar de búfalos, disse a criança, quando questionada por que se tornara monge. Como um estimulante que brinca com texturas e fala por palavras que servem a todos, a quase tudo, a criança atordoou-me como um taser. Somos elementos temporariamente combinados. A vida pode ser confusa se não compreendes a morte. Como um osso, um chifre, uma espinha, uma flor dentro de cada estômago, se procurares tempo suficiente. Não sou monge, mas quando vejo monges, sei. A sua presença acorda-me como uma piscina límpida a arder ao centro de uma floresta, onde todos os animais vêm beber. E eu bebo com eles e vejo, através, o caminho das coisas que vêm e vão. Sento-me com a criança entre búfalos e observo. A água está sempre nua, está sempre pronta. Fraco mistério do poeta. Carpir a morte do que verdadeiramente se não cria. Do cão que já não ia à rua, da vida que já não vai à rua, dos órgãos sexuais que se tornaram balões com que fazer bonecos. Trocar o conforto pela liberdade ou vice-versa e fingir confundir a coisa mesma, com a sua nomeação, o que é tão absurdo como tentar maquilhar uma paisagem ou plantar trigo na cara de um cadáver. Os escultores, ao menos, têm de se haver com os minerais que sem apelo os contrariam e lhes queimam, ofendem a carne. Aos poetas basta-lhes entristecer as costas às palavras, deixar esturricar um substantivo cotidiano e eis a ilusão de um reflexo ambarino para que os leitores se consolem da sua semelhança com isso ou com um bote em doca seca. Porque piores que os poetas são os seus leitores, espécie de gralhas fascinadas pelos brilhos da vida sem brilho de um ourives qualquer ou de um travesti sem coragem para enfrentar a plateia. Tivéssemos todos lido com atenção o livro de leitura da terceira classe e ao domingo a missa e uma tourada ocasional bastar-nos-iam em entremear o trabalho com outras tolices e entregar o corpo à terra com o engano do dever cumprido, filho idiota da ideia idiota do dever idiota. Mas pelo caminho encontramos 2 ou 3 bordões e jogámos o jogo da vermelhinha e perdemos. E desde então não parámos de jogar e de perder com o gosto masoquista que caracteriza os palhaços pobres e outros padres de aldeia. E é tão desavergonhado e conspícuo o desnorte que vai versificada esta arenga para que se não diga nunca que fui abandonar os meus avós algures ou que ando pela cidade sem sotaina.
Vou ler para uma amiga que já não está connosco, que é a Patrícia Baltazar. Para a Patrícia Baltazar. Quando nos sentámos à saída do Tejo para o mar, sem dizer o que não fosse mais que uma espuma, que maneira estúpida de ir a lugar nenhum, sem tempo para te dizer que aquela varanda de algodão eras tu. E agora, estrela do mar, como fazemos? Tenho saudades do teu ar perigoso, do teu querer bem a tudo, sem mais. Foste a assobiar com os dedos na língua, arbitrar a paz para o outro lado do mundo. Às vezes, o mundo vai pelo mundo caindo na morte. Conto ano a ano, mês a mês, dias, horas, minutos. Não vejo os teus olhos nos meus, é diferente. Mas posso ouvir-te dizer: hoje acordei aos 5 sinos abraçada à minha compota de Jack. Vou recolher-me no movimento de caranguejo. Venho ver o sol e escondo-me logo a seguir. Mas o que queria mesmo era entrar nas águas, nas ondas delas, num eco de cristal. Em vez disso, tenho um edredom quentinho, 2 gatas, vinho do laboratório, cigarros de contrabando, livros sem capacidade de resposta que não vou ler agora, e tarde nada durmo. São as noites agora. Hoje, a esta hora, fumo e bebo um Helles vinho verde. Penso na retoma. De quê? Chego a conclusão nenhuma. Pausa. Gostava de sentir o cheirinho teu num abraço, mas isto sou eu curiosa com os mistérios daí. Gostava de chegar à nossa primeira fala, mas o esquecimento, fada, são os planetas. Está tudo bem. Agora que as aves acabam de pousar no cais, está evidentemente tudo bem, como ontem, amanhã, no dia do teu regresso ao beijo inaugural, à peripécia, à fulestria, ao pote sequioso. Uma avó obstinada daquelas que querem vender a córcega por um franco ou a mala até de punhos cortados, chamar-me-ias azul. Mas é sabido que a obstinação tende a confundir-se com obstipação. De que serviria prescindirmos de pentâmetros e hexâmetros se continuássemos a ler de pernas para o ar, a tomar o mundo pela solidão, a evitar o caminho que conduz ao promontório do sonho, só porque o vento ameaça a 30 e tantos quilómetros hora? Está tudo bem, amor. Está tudo bem. Dizer-te é a acha mais acesa que retiro da lareira da nossa revolução.
Vou ler um poema dedicado à minha gata, que se chama Ninotchka. Para a Ninotchka. Nada mudar é, por si só, um consolo. A verdade, como fiambre, é, para os gatos, poesia grega. Daqui não se vê como o leitor gostaria, mas quando a gata se deita sobre a luz direta do parapeito, que podia ser esta linha e a lua ainda não está, ainda não tem os olhos rotos, nem o mar chegou porque não foi construído. Também ela descreve a história da literatura no seu casaquinho engomado de pele de chita. Ternuríssima tu, tanto, que pareces leve e love quando olho para ti e bocejas daí do além. Parece que toco com a palavra a beleza e tu quase pertences ao que digo neste momento. Este rima e tudo. Por vós contemplo o Deus que me roubaram, a tardança das notas cristalinas, o puro fogo a que se alumiaram outrora tantas rodas de meninas. Por vós que vos perdestes da bonança, por escruto noite dentro o grão ao trigo, sob o lento letargo da esperança ressoa ainda o meu cantar de amigo. Por vós, ó assassinos das quimeras, que até do mar fizestes um terreiro, e assoberbados como bestas feras, aí marcais a sorte ao marinheiro. Por vós ofereço o corpo à tempestade, e ao tempo todo o tempo que me escapa. Por vós faço do mundo uma cidade, e do imenso espaço apenas mapa. Porque por mim não tenho outro desejo, senão que a branda morte me não tarde, e que seus lábios, pousando em mim um beijo, murmurem: adeus, Miguel, que Deus te guarde.
Sinceras lampadazinhas. Obrigada por me lembrares das grandes charcas. Dulcíssima palavra refletora onde vejo de imediato o sol a cair de chapa e lucefécito no cor de ratazana desta querida e velha Lisboa. Sinceras lampadazinhas trazem os genes da tua fala, mesmo as menos alegres, que nem por isso vêm menos cheias de sopro e futuro. 1 hectare de terra é a entrada direta na santidade. Voltei ontem do Alentejo, onde vivo só de ser carnal. Por aqui vou estando para trabalhos e dinheiros. Fechei o livro, que sairá algures no ano que inicia. Contenta-me que se fuja para o campo para sempre e não confusamente. Alegra-me a ideia de ficar completamente e ir ressoltando o fantasminha da iluminação. Um dia, quem sabe, acordar de frente para uma árvore verde até ao fim. Árvores de fruto. Às vezes olho para um limoeiro numa das partes recuadas da casa e espanta-me a felicidade com que respondo: também sou tua. E o limoeiro, com o seu corpo brilhante de lantejoulas, podia perfeitamente ser o marmeleiro de Vítor Erice, ou um recado teu. Acompanha-me nos teus bons pensamentos. Não quebres nestes dias de chiclete e castelos de betão. Quem é o novo diabo? Quem é que esta semana nos vai fazer sentir bem connosco mesmos e uns com os outros? Tudo mães que amamentaram e pais que pintaram da mesma cor os caixotes de lixo lá da rua. Quem é que roubou, violou, estropiou e cozeu uma galinha sem sal para os convidados? Quem é que fode e não procria, come e não trabalha, é aplaudido e faz equilibrismos com um fio a um palmo do chão? Quem é que fugiu à guerra? Quem é que não quer saber? Quem é que pôs a bomba, onde e porquê? Quem é que tem mesmo cara disso e ainda por cima usa perfume? Quem é que se exima casamentos, batizados e funerais? Quem é que pinta a óleo com a rama de um nabo? Quem é que não tem televisão? Sim, quem é que não tem televisão? Quem é que não tem nenhuma visão? Quem é que vomitou no alwendro? Quem é que abraçou o guarda noturno? Quem é que ousou ir ao solário e recusar a esmola? Quem é que abortou o menino que bem podia vir a ser papa ou comediante? Quem é que quis fazer a diferença e encolheu os ombros? Quem é que estragou o para-raios? Quem é que apareceu num filme em vez de mim? Quem? Matem-no!
Muito obrigado a todos. Boa tarde.